Repórter 1520, Francisco José. Amigos, eu estou aqui com uma jovem senhora. Essa jovem senhora está aqui com uma denúncia feita na Delegacia de Polícia Civil que, além de agredirem ela, ela sofreu ainda tentativa de estupro. Isso só aconteceu ontem, foi isso? Foi. Como é que foi? Ele mandou descer da moto e mandou ficar de joelho. Levaram meu celular, R$200 e minhas canas, uma chinela que eu tinha. Você estava onde quando lhe pegaram? Num bar, em frente à rodoviária. Frente à rodoviária. Você mora no Bregadorf, é isso? Isso. Você tem quantos anos? 25. Aí você estava lá no bar e encontrou essa turma, encontrou essas pessoas? Foi. É um homem, uma mulher? Como é que é? É um casal. Casal. Estavam de moto? Isso. Aí eles fizeram um convite? Como é que foi? Como é que foi a abordagem? A gente tinha paredão lá na bica. Então, paredão na bica. Aí eu fui. Vocês já tinham conversado já aí alguns minutos, aí teve umas... Passou a conhecer e tudo, foi. Aí depois eles fizeram esse corrente. Isso. Aí disseram, tem paredão lá na bica, vamos? Foi. Aí eles estavam de moto? Estava de moto. Isso foi que horas? 10 horas. 10 horas da noite. Aí saíram com você na motocicleta? Foi. O casal? E aí, como é que você percebeu que se tratava de um... Eu pulei da moto no meio do caminho, aí eles pararam em frente a tal de casa de pedra. Por que que você pulou na moto? Por que que você percebeu que era algo de errado? Porque eu não escutei nenhum paredão. Não escutou nenhum paredão, você disse aqui tem algo estranho, esquisito. Foi. Aí você pulou da moto em movimento. Foi. Por isso que se machucou assim. Foi, desse jeito. Na hora que caiu, foi que aconteceu? Foi que aí foi na hora que eles mandaram ficar de joelho ali, ele começaram a me bater, pegaram meu dinheiro. E ele tirou minha roupa, disse que eu era pra me sair pelada de lá. Tirar sua roupa? E aí você saiu pelada de lá mesmo? Não, aí jogaram lá, eu peguei minha roupa. Pegou sua roupa, né? Mas levaram os seus... Meu celular, uns R$200 e minha chinela. E sua chinela. E ainda lhe bateram muito, né? Foi. E machucaram bastante. Foi. E hoje você está aqui fazendo a denúncia, prestando queixa, né, registrando o BO desse caso que lhe aconteceu. Você consegue identificar as pessoas? Sim. Consegue, né? Já passou aqui todo o bizu, as informações para a polícia? Tudo. Tudo, né? É, realmente foi um momento de tensão lá para você, né? Foi, eu fiquei com medo, nunca aconteceu isso comigo. Você foi judiada bastante? Muito, eles chutaram minhas costas, ela segurou meu pescoço, ela disse que era pra matar logo, porque senão ia dar B.O. pra eles. Aí passou uma pessoa de moto lá e eles foram embora. Quando passou essa pessoa de moto, aí eles... Foi, eles ficaram com medo. Ficaram com medo de aí se evadiram e lhe deixaram em paz. Foi. Aí foi nesse momento também que você resolveu sair dali. Foi, eu vim de pé. Vim de pé. Tem em casa? Tem em casa. Realmente complicado, né? Uhum. Passar por uma situação dessa. Mas fica aqui o alerta, né? Uma lição para você pegar um transporte e sair com as pessoas que você não conhece bem, né? Isso. Logo na primeira noite assim que conhecer, sair com eles, né? Verdade. Independente do convite, seja um convite bom, tentador, tem que, né, conhecer bem, saber bem com quem vai sair, né? Isso. Principalmente à noite. Isso. Tinha um paredão na bica e nada de paredão. Nada de você ouvir esse som. Nada. Aí você vinha entre eles dois ou vinha bem na traseira mesmo, na moto? Eu vim entre eles dois. Vinha entre eles dois e deu pra pular. Deu pra pular. Pulou de cima da moto e se machucou. Porque foi quando subia o alto, assim que tava subindo. Aí ia devagar. Aí além deles roubaram os seus pertences e lhe agredirem muito, tentaram mais alguma coisa contra você? Tentou me estrupar ele. Tentou mesmo? Foi? Tacou o dedo nas minhas partes. Tirando sua roupa? Rasgou minha calcinha, lamei no meu corpo. Foi mesmo? E você gritava, o que é que você dizia? Eu não dizia nada, eu só perguntava por quê. Mas tinha alguma arma, alguma coisa? Nada. Nada, né? Mas eram dois, né? A mulher e o homem, né? Não tinha. Ela me segurava também? Não tinha como eu me defender. Ela também ajudou na... Isso. Nas agressões e na tentativa de estupro? Ajudou. Um abraço pra você, viu? Que realmente resolve esse caso aqui, viu? Tá. Realmente foi um caso muito sério, viu? Tá bom. Sério, viu? Um abraço. Você tá muito... Tá nem podendo andar direito. Fez o exame de corpo de delito? Não, vou fazer ainda. Vai fazer ainda? Quais foram as lesões na sua queda? O que foi que se machucou aqui? É, a perna aqui tem umas escoriações, machucado o braço também.
Aqui é a mão dele. Aqui são marcas da mão dele, onde tem umas luxações, uns hematomas. No pescoço também aqui. As unhas dela. Umas unhadas. Dos dois braços aqui também. E minhas costas. Suas costas da queda, né? Não, chute, não chutava também. Isso aqui foi de chute. Minhas costas. A intenção foi só essa mesmo, lhe roubar ou eles tinham alguma coisa contra você? Só queria me roubar. Alguma rixa mesmo contra você? Não, você nem conhecia esse casal. Ela, eu acho que ela tem muita inveja de mim, porque ela pedia várias coisas no Facebook, vídeo que eu postava, ela me pedia. Ela disse que era pra me sumir do e-book, não sei o quê. E só quem tinha de loura aqui era ela. Ah, é isso? Que caso estranho, viu? Esdrúxulo este caso. Um abraço pra você, tudo de bom. Repórter 1520, Francisco José.